Hoje eu vim aqui te contar 7 curiosidades sobre os gatos que provavelmente você não sabia. E nesse vídeo você sabia que os gatos têm superpoderes escondidos? Primeira curiosidade, você sabia que os gatos podem pular até 7 vezes o seu tamanho? Você sabia que os gatos dormem 70% das suas vidas? Os gatos ronronam para se acalmar e às vezes nos acalmar também. Essa foi a curiosidade 3. Quarta curiosidade, você sabia que um miado baixo é um miado amoroso? E você já pensou que cada gato tem um miado diferente? Os gatos são como nós, cada miado tem uma voz diferente. Você sabia que quando os gatos estão balançando o rabo, eles não estão felizes, e sim bravos? Você sabia que os gatos podem escutar barulhos que os humanos não conseguem escutar, até mesmo insetos andando? E se você gostou dessas curiosidades e quer saber mais sobre o mundo mágico dos gatos, me siga para mais!